E a Elisa é a Master Chef, gente! Olha aqui, ó. Use a... Olha, tá lá, ela tá lá, já abraçadinha no Gustavo. A gente tá ao vivo no Masterchef, no AET, na hashtag. Usa, interage com a gente. Gustavo Mendes, você tá com a gente? Ah, cara, eu tô muito feliz, Davi, que eu tava torcendo por ela, que não só a melhor, como que é a mais bonita, a mais gostosa, essa linda, excelente, feliz, amiga. E aí, você imaginou que você não ia ganhar? Você ia ganhar? Você ia ganhar? O que você achou, hein? Antes de nada, mas eu não acreditei, eu tô muito feliz. Tá feliz? E aí, e agora é o seguinte, o que você vai fazer com esse dinheiro todo, hein? A gente podia abrir uma loja de cachorro-quente. Será? Ei, olha, o Rafinha tá Gustavo, esperando ali no estúdio, você vai falar com ele agora, eu tô muito emocionado. Gustavo tá muito mais empolgado do que ela mesmo. Ah, Elisa! Que legal! Vem cá! Você tá feliz pra caralho? Pode falar, palavrão. Pode falar, palavrão. Puta que pariu! Ah! Eu posso estar errado, Elisa, mas você naquele momento da decisão não me parecia muito nervosa. Eu talvez seja enganado ali, mas você tava respirando tranquila. O fato de estar com uma parceira, uma amiga sua do lado, te ajudou a ficar mais tranquila naquela hora ali? Ou não, você tava nervosa mesmo? Com certeza, eu tava muito nervosa, você que não percebeu. Eu não percebi. Mas tá com a Helena era o que eu queria estar, eu tava onde eu queria estar, com quem eu queria estar, então foi a melhor coisa, acho que eu teria infartado se a Helena não estivesse lá comigo, na verdade. Vem cá que eu seguro isso aqui. Deixa, é, tá pesado, segura. Tem que segurar isso, e abraçar. Fica... Ah, ele quer segurar o troféu, ele não cozinha nem uma coxinha, ele sabe fazer. Tchau, gente, obrigado, eu adorei participar disso aqui. Caramba, que lindo isso aqui. Vamos rever, então, um videozinho mostrando a vitória dessa menina que foi campeã do primeiro Masterchef do Brasil, do Brasil! De abrir agora esse envelope e revelar quem é a vencedora da primeira edição do Masterchef Brasil. Elisa Costa Fernandes! Falei pra você, Fatou. Ah, viram, gente? Que beleza! Vou deixar aqui, ó. Eu vi. Elisa. Quando rolou seu nome, você foi... Você tá tremendo. Você tá com vergonha? Por quê? Não, você foi campeã. Porque tinha um monte de câmera, mas agora tem um monte de gente, um monte de câmera. Ah, agora tem gente pra caramba. Tá ao vivo. Você tomou um susto na hora. Você falou... E a vencedora, Elisa, falou... Ai, ai... Você tomou meio que um cagaço, assim, você foi pra trás, assim. Faz o seguinte, se inscreve na segunda edição e aí você conversa comigo. Eu não tenho coragem, eu não tenho coragem. Você passou por muita coisa nesse negócio, né? Você lembra, teve algum momento dessa trajetória toda que você falou, cara, eu acho que esse negócio, ele não é muito pra mim, não, hein? Daqui a pouco vai ter Helena aqui, os chefes e tudo mais. Tem algum momento que você sentiu que... Na hora do caranguejo, na prova do caranguejo, acho que eu pensei, meu, será que eu dou conta de fazer isso? Será que é a minha praia? Mas aí depois eu pensei, não, assim, eu só tenho que aprender a fazer direito e melhor e cada vez vai ser mais fácil. Você me falou ali, quando você acabou, você falou, olha, eu descobri que é realmente isso que eu quero fazer da minha vida. Foi um processo mesmo de, quando você falou um autoaprendizado, o que você tirou de lição mesmo sua? Fora a competição, que realmente é isso mesmo que você quer fazer, Davi?
É, eu tava com uma sensação de que era isso que eu queria fazer quando eu me inscrevi no Masterchef. Tem uma grande amiga minha, a Carol, que me ajudou muito, sempre me inspira muito, porque ela é cozinheira. E eu comecei a ter uma sensação, pô, isso é muito legal, acho que eu gosto realmente de fazer isso. E aí, com o desenrolar do programa, eu percebi que não era tão fácil assim, e que eu sou muito mais medrosa e muito mais autocrítica do que eu imaginei que eu era. E que isso atrapalha muito. Mas aí, com o passar das provas, acho que eu fui pegando o jeito e agora ficou claro. Mas você foi muito bem, Elisa, você foi. Vamos chamar os pais da Elisa para sentar aqui com a gente. Senta aqui o pai e a mãe da Elisa, uma salva de palmas para eles. Deixa eu dar um oi para vocês aqui. Não deu tempo nem de vocês abraçarem ela ainda. Parabéns, viu, querido? Parabéns, parabéns. Pode dar um beijo na fila, vocês nem conseguiram direito ver ela, olha só. Já saiu correndo para cá. Você interage através do Masterchef no AET com a gente. Os tweets estão passando aí na tela. O encontro, que bacana. Vocês viveram essa aventura juntos com ela, assim, né? O pai participou ativamente, inclusive, né? Cadê a lata do... Você traz isso. Esse negócio com cheiro mas, de pepino. Mas, ó, aqui tá o motivo. Veja, estava cristalizado. Não ia ter que abrir nunca. Ah, entendi. Ah, ele tava fechado por isso. E o pai, você teria jogado na parede aquilo. Eu senti que você foi com... Ah, se fosse uma metralhadora, você tinha... Arrebentado, né? Como é que foi para vocês viverem essa experiência junto com a filha? Foi tão agoniante, mais para elas ou mais para você? Mais para ela ou mais para você? Olha, foi bastante difícil, porque... Um pouquinho mais, só um pouquinho mais. Porque é muito difícil você assistir a sua filha passando um sufoco, né? Então você quer ajudar. A vida inteira você vai ajudar, né? Você tem... Não sei se você tem filhos. Eu tenho, né? Meu filho. Você vai ajudar só, sempre. Atualmente eu só ajudo ele a fazer cocô. Põe-o no colo, fala... Vai, filho, eu empurro a barriguinha... Dobro o joelhinho. Quando ele precisa de que eu seja o Homem-Aranha, eu também sou o Homem-Aranha. Uma vez eu me atirei da janela, quebrei o tornozelo, mas não queria falar sobre isso. Eu queria mostrar pra gente aqui a trajetória dela nessa história toda, e a gente vê isso aqui juntos. E aí vocês conversam com ela durante esse tempo. Ah, campeã! Bota aí a trajetória, o VTzinho, pra gente olhar um pouco da história dela no reality. É um filé mignon suíno envolto no Ramon, com um molho balsâmico doce, acompanhado de mousse de queijo de cabra, com crisp de mandioquinha. Você quer ser cozinheiro? Muito. Por quê? Porque eu amo cozinhar. Aí vem comigo. Cadê o braço? Vamos lá, pegar aqui. É sua. Hoje eu preparei um frango ao molho de cerveja, acompanhado de quinoa, com farofa crocante. Esse é o frango, eu fiz ele enrolado num papel que eu nem sei o nome. Sérgio, você tá preparada? Eu tô. O que você fez? Eu fiz um frango com um pouco de bacon, molho de laranja, acompanhado de farofa. Parece que você melhorou. O trabalho foi mais bonito. Eu gosto dessa farofa, que ela não é seca. Eu não gosto de farofa seca. O ponto é certo do frango, ele macia. Gostei do seu prato. Obrigada, chefe. É uma lasanha de vegetais com molho de carne desfiadinha, acompanhada de uma saladinha fresca. Você fez um bom aproveitamento das coisas. Você cozinhou bem, você cozinha bem. Tá gostosa a lasanha, tá bonita a lasanha. Por que você escolheu esse prato pequeno que não valoriza o teu trabalho? Mas o teu bolo estava saboroso. Fiz um caranguejo cremoso acompanhado de arroz com raspa de limão. Elisa, você conseguiu me levar lá para casa da minha mãe, há 15 anos atrás. Nos almoços de domingo. E me deu um barato na cabeça. Obrigada. Hoje a Elisa fez um prato de restaurante, um dos melhores restaurantes da praia, do litoral. Obrigada. Eu não conhecia a carne, então resolvi não inventar moda.
A ideia era boa, a execução era boa, os ingredientes brilharam e tecnicamente estava perfeito. Elisa, parabéns. Apresentar um sanduíche, por melhor que seja, e sem desmerecer um sanduíche, é pouco. Cuidado. Masterchef é um dia, é essa hora que você cozinha, você escolheu essa hora para fazer um sanduíche de ciabatta. Pensa antes. Não era o momento para fazê-lo. Muito bem! Dona Laura, a Elisa ali, ela deu o depoimento de que ela conversou com a mãe, você vai perder tempo com esse negócio. Vocês tiveram essa conversa depois sobre a profissão e sobre o desenvolvimento? Você acabou se envolvendo também nessa história? É. Tá. É. Você ficou envolvida, imagina, durante todo esse... No começo eu não tive noção da dimensão que isso ia tomar, uhum, para ela, para a vida dela. Mas à medida que... Então, a primeira vez que ela falou, eu falei, mas perder tempo com isso? Por quê, né? Vai se dedicar à pós, que ela estava acabando a pós na ECA. E aí, quando percebi que aquilo estava tomando um vulto e que realmente tinha sentido para ela... Virou profissão. Aí não tem como ser contra, né? A gente vibra junto, sofre junto, torce junto. Elisa, eu ouvi durante toda essa história, com quase todos que eu conversei, que sentaram aqui, que vocês ficaram muito amigos. Rolou uma turma, assim. Isso é verdade mesmo? Porque quando você estava disputando ali com a Helena, eu achei que você ia jogar aquele abacaxi na parede. Eu falei, mas elas são muito amigas, que boazinha. Vira o prato dela, mano. Joga aí um chocolate, um veneno de rato. Eu já sou sangue nos olhos. Olha como a gente é tratado por ele aqui nesse programa. Como é que vocês realmente ficaram amigas mesmo nessa jornada toda? É, a gente já se deu bem desde o começo, mas logo depois que o Lúcio deixou o programa, uhum, eu acabei me aproximando mais da Helena. Ela sempre me apoiou muito, porque eu sou muito chorona, muito... Eu era muito insegura, a Helena sempre me ajudou. E aí a gente acabou criando um vínculo muito forte. A gente brincava que ela é minha madrinha, porque é uma pessoa que, nossa, segurava cada onda minha, eu chorando, reclamando, ela, calma, então vamos paciência. Então vamos fazer o seguinte, aproveitar que ela tá por aqui, eu vou dar um tchau pro pai e pra mãe da Elisa, e eu quero trazer ela pra conversar junto, a segunda colocada. Porque aqui até os perdedores têm espaço, Brasil, a gente não quer nem saber. Veja eu. É, exatamente, veja a gente dá emprego, inclusive. Muito obrigado. Uma salva de palmas para os pais da Elisa. Obrigado, professor. Parabéns, senhor. A tampinha. Leva aqui. Obrigado, meu querido. Parabéns. Vem cá, Helena. Uma salva de palmas para a Helena, senhoras e senhores. Agora você fala tudo pra ela que você tava falando pra mim ali atrás. E o que era mesmo? Ela estava falando que ela era legal, que ela era sua amiga. Então sua tá amiga. Bom. Helena, eu fiz essa pergunta pra ela, mas vocês têm uma amizade já desde o começo dessa história. E você dava... Eu vi que você ficou chateada em alguns momentos que talvez ela tivesse errado na fase final. Você tava mais nervosa por você ou por ela, hein? É que ela é minha baby. É. Na realidade, assim, a gente... criou mesmo um carinho muito grande. E aquilo que eu já falei várias vezes, a gente não quer ganhar porque a outra errou. A gente quer ganhar porque foi melhor, né? E é lógico que eu queria que ela fosse melhor. A gente queria, desde o começo, ir para a final juntas. Uhum. Né? Me arrependi agora. Né? Mas você já tinham conversado sobre isso mesmo? Tipo, olha que legal seria se a gente estivesse na final. Sempre. Rolou essa conversa? Sempre. Então. Que loucura é isso, cara? Sempre. Muito legal. É que não aparece tudo o que a gente fala, porque tem edição, essas coisas. Claro. Mas a Ana Paula, ela pergunta. Quando eu ganho aquela prova com o Pato lá, aí ela pergunta, com quem você gostaria de ir para a final? Tava os três olhando para minha cara. Aí eu,
A Elisa, né? Você já tinha, já. Beijo pra vocês, gente. É. E você sabe que foi você que colocou, porque você disse isso, ela foi pra final. Você sabia disso? Ah, é? Não, é mentira, eu tô mentindo. Ah, isso. Bom. Mas eu tô te dando uma moral agora, é o que importa. Ah, entendi, aí. Entendi. Olá, aviso pro pessoal, interage com a gente através aqui do Masterchef no AET. Tem uma série de recadinhos que estão passando aqui embaixo que eu não consigo ler porque tá longe pra caramba. Deixa eu só mostrar um negócio que eu brinquei, mas a gente tá ao vivo. A gente tá ao vivo mesmo. Só pra. Ah, mas eles não estão ao vivo. Olha aqui, ó. Olha eu aqui, ó. Rafinha. Nossa, mas precisa ir tão perto. Você é muito gostoso, cara. Você é lindo, cara. Você é muito bonito. Mas não é o prato delas. Volta pra lá e conversa com elas, que o prato delas foi mais legal. Bota uma mensagem pra eu ler da galera na internet que tá interagindo através do hashtag Masterchef no AET. Daqui a pouco os chefes vão estar aqui com a gente. Parabéns, diz ali Elisa. A Bu Prates. Parabéns, Elisa. Excelente desempenho. Pratos maravilhosos me deram água na boca. Hashtag Masterchef no AET. Você sabe que... Seguinte, já que a gente está reunindo, a gente está numa conversa de família, eu vou trazer caras que fizeram parte dessa história e que se não fossem eles, talvez não teria sido o primeiro e segundo lugar, os jurados do Masterchef, o que você acha? Jacquin, Fogaça e Paola, uma salva de palmas para sentar aqui com a gente. Deixa eu colocar um. Aê, pronto. Oi, microfone. Aí tá bom, tá legal. Pode sentar, tá bacana. Tá bacana, pode sentar. Vem cá, gente. Era essa final que tinha que ser? Teve alguém que... Eu sei, não se pergunta isso, mas... Mas rolou uma discordância entre essas duas, assim, vocês tiveram que delegar muito e deliberar bastante para chegar à conclusão de quem era melhor das duas ou não? Foi uma coisa meio... Não, é a Elis. Não, a gente tem um gosto meio parecido, tem algumas divergências eventuais, mas a escolha foi unificada. Foi mesmo? Não. Não, né, Paola? Conta, Paola. Porque não, Paola... cortada. Paola me falou, vai. Não, a gente discordou e... Foi difícil, porque as duas cozinham muito bem, porque as duas têm personalidades muito fortes e diferentes. Então, na hora de escolher, tem cachaça lá ou tem alguma? Tem cachaça, não, é aguinha. É aguinha. Tá, Elisa, pode pegar. Quer sentar no meu colo? Pode pegar esse aqui. Sofá de merda. Quer sofá, sofá de merda? Quer sofá de merda? Sofá de merda? Sofá de merda. Muito obrigado, Jacquin. Você passou ofendendo. Eu quero falar um negócio pra você, Jacquin. Pode parar. Você passou ofendendo meu programa e eu não vou ficar bravo com você porque eu te amo, cara. Obrigado. Paulo, nós também. Nós amamos esse cara. Esse cara ganhou o Brasil. É o nosso pinguim do Batman. Sobrou pra mim. Mais um. E esse dedinho gordo deve machucar, hein, Jacquin? Oi, dói. Paola, pergunta pra você. Durante todo esse processo, você viu coisas que você fazia? Teve um flashbacks da sua vida na cozinha, vendo essas pessoas... testando e criando e... Tchan, tchan. Não somente com elas, né? Com todos. Uhum, sim. Porque a gente vive a gente vê em uma coisa, num programa, é um show, um reality, um show de talentos, o que seja, um programa de TV que concentra em pouco tempo o que aconteceria em muito. Claro. E... Mas tá muito bem feito, vou te falar. Ok, ok. E vem cá, Jacquin, teve alguma bronca que você se arrependeu de dar em alguém? Você fala, ih, peguei pesado com alguém. Eu não dei bronca, eu não xinguei ninguém. Ninguém. Eu só falei palavrão no teu programa porque você merece. Eu vou repetir o que eu te falei. Eu acredito nisso tanto
enquanto você me dizer, eu vou todo dia na academia. Eu já falei isso. Mas eu não uso, mas eu não faço. Você vai, mas não faz. Eu vou, mas não faz. Rolou isso, Fogaça, de olhar alguma coisa e se arrepender de alguma coisa que você disse durante esse processo todo? Não, não. Não. Bem objetivo. Você veio bem objetivo. Eu sim, eu me arrependi. Eu falei que camarão não ia com o que eu falei? Diferente da misturar Paola, chamuco. Tem várias divergências. Ah. Não, é isso, não é. Foi positivo, claro. É tudo positivo. Claro que não, é. Não, mas foi muito bom. Eu tenho a impressão que vocês entravam naquela salinha para deliberar os resultados e vocês começavam a bater boca um com o outro e não filmavam aquilo. Você não sabe nada, você é um escroto, você não sei o quê, você não deveria ter falado. Não, vocês eram paz, vocês eram um amor. Você, cada vez que você tinha que falar e mostrar o teu prato para eles, quem é que te dava mais medo aqui? Não necessariamente medo de te bater, mas... Tadã! É, né? Aquelas trilhas. Obrigado, mano. Eu acho que os três igualmente. Acho que o momento que eles provam e não falam nada é o pior. Fica te olhando assim. E aí? Mas igualmente não, os três. Não, igual. Tem alguém, Helena, que você falou aí... Esse aqui é difícil. Você falou ali que o Fogaça, você não gostava muito? Não, o Fogaça não gosta da minha cozinha. Não gosta. Então fala isso na cara dele, Helena. Não gosta. Ele tá por quê? Aqui. Na minha culinária. Não gosta. Ah? Não gosta? Não gosta do meu tom perro. Esse aqui? Gosta ou não gosta? Eu também não gosto de Fogaça. São todos meus fãs. Jacan, a pergunta é, quem gosta do Fogaça? Eu. Brasil. A mulher dela. A mulher. E vou te falar outra coisa. Uma mulherada, Jacan. Eu sei. A mulherada da produção Fernanda, aqui. Fernanda. A mulherada da produção aqui fala. Paola, é verdade. Ai, o Fogaça. Eu sou muito amiga da mulher dele, então. Ah, então entendi. Não é porque a gente está de regime que a gente não olha o cardápio. Sim. Sabe de uma coisa, Jacan? Uma coisa que se destacou. Eu estou adorando esse troféu. Uma coisa que se destacou muito, Paola. Nós fizemos uma. Nós preparamos uma surpresinha para você. Onde a gente separou alguns dos momentos da Paola sexy. A gente chama isso What? De Paola, a Master Sexy. Bota na tela. Bota na tela. Sex Carrot. Ok. Vou provar a Sex Carrot. O tamanho depende de vocês. Eu gosto de sentir e de morder. A banana dura tem um sabor único. Eu te mostro o joelho. Impecável. Que cara que a gente põe pra vida pra dar certo na vida? Eu acho que ninguém se tomaria o trabalho de ficar comigo só porque eu cozinho bem. Ah, tá. Muito bom! Impressionantemente sexy. Parabéns, Paola. Eu só tenho uma palavra pra isso. Uau! Uau! Iauza! Iauza! Nossa senhora. Elisa. Você está o que você está pensando? Está rolando muita coisa e eu só... Ela está com fome, porque ela não comeu ainda. Na cabeça da Elisa está um... Uau, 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 uau. Filme pornô? Não, é a voz do Snoopy. Ah, tá. O que você está pensando agora? Quando é que você vai para a França? Quando é que você vai lançar seu livro? Quando é que você vai jogar isso na parede? Eu não tô acreditando ainda que isso aconteceu. Então eu não sei o que eu tô pensando. Eu tô pensando quando que eu vou pra França. Eu tô pensando. Puta que pariu! O primeiro Masterchef do Brasil. Então, a gente tem uma coisa pra te contar. Que eu preciso te contar. Fala. É mentira! Você não ganhou! O vencedor é o Jaime! Palmas! Aê, Jaime! Aê. Não é verdade. Jaime, calma! Jaime, isso não é verdade, ela realmente ganhou. Ela realmente ganhou. Coloca, vem cá. Coloca o troféu mais pra cá. Segura ele. Mais pertinho de você. Outra coisa que eu quero mostrar, a gente separou uma série de momentos. Hoje é uma noite muito especial, porque é o grande fechamento disso aqui. Segunda temporada já está garantidíssima, com os mesmos jurados, yes! O mesmo esquema. O pessoal já pode, inclusive, se inscrever. Depois a gente vai colocar o endereço aqui pra galera se inscrever. Mas a gente, durante esse Masterchef todo, viu os candidatos
dando desculpas esfarrapadas para os pratos que faziam. Elisa, eu vi você dando uma ou duas bem. Então vamos colocar agora, pode ser? As piores desculpas, porque não é sempre que se acerta. E você vai ver quando as pessoas erraram e as bobagens que disseram. Como você justifica isso? Então, a hora que eu errei foi a hora que eu coloquei o bolo no forno e o forno não estava quente. O tempo estava correndo, óbvio. Por que desafio. O forno estava quente? Não estava quente o forno. Mas por quê? Você experimentou sua farofa? Experimentei. Experimentou ou não? Experimentei. O que você achou? É bem diferente para mim, porque nunca havia feito, mas eu tentei fazer... Mas você sabe comer, você sabe sentir as coisas. Sei, senti. Você fritou o couve? Por quê? Para ficar crispy, para ficar crocante, para ficar bonita também no prato. Que a prioridade é ser bonito ou ser bom? O que sobressaiu aí foi o molho que você fez. É que não ia dar tempo mesmo, por isso que eu... Não ia dar tempo? Ah, eu achei dá. Que não ia dar. Dá tempo, sim. As pessoas fizeram. O Stefano tá feliz? Não. O tempo de geladeira não foi o suficiente, a geladeira não tava na temperatura ideal. A culpa do geladeira ou a culpa de você? Aí. Vocês. Mostra eles lá. Mostra esses caras. Dando desculpinhas esfarrapadas. Dona Sandra, desculpinhas esfarrapadas você, dona Sandra. Não, já tinha que começar comigo, né? É. Sabia. É, pode falar. Na hora que começou a falar, eu comentei aqui com o Mohamed. Eu falei assim, vai a primeira sobrar. Vai ser eu. Exatamente. E aí, você botou sal no negócio. Você tá ligado que se você tivesse botado açúcar, de repente você estaria aqui. Você trocou pois um é. Potinho pois é. E a vida se transformou em uma verdadeira será? Desgraça. Pois é. Eu quis dar um toque gourmet, né? É. Agora tá na moda colocar sal na sobremesa. Você tem que criar um esquema novo, uma cozinha assim. É a cozinha surpresa. Você então, nunca cozinha sabe surpresa. Que você... é, exatamente. Aí vai ter tudo a ver, né? Ingrediente surpresa, exatamente. Tudo a ver com o Masterchef. Mohamed, você também é o Zé Desculpinha. Uma salva de palmas pro Mohamed. O rei do Instagram. As menininhas falam, ai, eu quero transar com ele. Eu quero muito transar com ele. Ô, Fogaça, você tem que ver. Esse não. Cara aí vai comer quem ele quiser quando sair desse negócio. Já tá comendo. É. Já tá mandando. Fala aí, ver. Mohamed. Tudo bom? Tudo bem, tudo bem. Vamos sair hoje? Não, é. Sobrou pra mim. Gostei. Olha aqui, ó, a gente tá aqui com as vencedoras, sim, a Helena e a Elisa. Estamos com os chefs. A gente tá também... com os candidatos que foram até as finais, porque foram quantas pessoas ao total? No começo eram 200 mil pessoas que estavam... 300 pessoas. Depois 50, depois 20 e tantos, aí 16. Depois 16. Então esses caras que fizeram... A gente ainda vai conversar muito sobre esse Masterchef, a gente tem um intervalo comercial de 2 minutinhos e você não sai daí. São 2 minutinhos e a gente já volta com mais... Agora tá! Voltamos que agora é tarde. O jantar por minha conta, Helena. Hoje por favor. Foi coroada a campeã do Masterchef, a Elisa, senhora. Faz um agradecimento, as pessoas torceram pra você, usaram a hashtag Elisa, casa comigo, vai lá. Eu acabei de inventar essa hashtag. Cheira pode... meu chulé. Cheira meu chulé. Verdade, vai lá, fala. Esse cara do Twitter do cheira meu chulé, vou te deixar decepcionado porque eu não tenho chulé. Desculpa, não, tem uma pessoa que quer cheirar o teu chulé. O meu é da Cecília. Tem uma pessoa que manda e-mails pra mim querendo cheirar o meu peido na calça jeans. Ah, eu não entendi até hoje isso, mas é verdade. Mas cada um com a sua tara. Por favor, vai lá. Brasil tá te vendo. Gente, obrigada pela torcida. Eu nunca imaginei que eu chegasse até aqui. Eu tô muito orgulhosa, muito feliz. Obrigada mesmo, de coração. E... sim, senhor, eu não sou fofa. É. Foi do caralho. Obrigada, aê! Gente. E eu gostaria de agradecer também a trilha do Abu Janra, que foi uma trilha de velório, como se eu tivesse morrido aqui. Muito obrigado. Obrigado, obrigado. Mas eu fiz semana passada, o Jacquin e o Fogaça tiveram aqui, a gente fez uma brincadeira onde a gente ia botar no envelope quem que a gente achava que ia ser campeão do Masterchef. Nós guardamos... Bota na tela aí um vídeo mostrando essa nossa aposta. Bota aí pra gente ver. Nós vamos escrever cada um num papel
quem que a gente acha que vai ganhar. Ninguém sabe ainda, afinal vai ser só na terça-feira que vem. E eu guardo isso aqui. E você guarda isso aí aqui na sua bancada. E no dia da final a gente lê isso. Então vamos colocar cada um o seu. Já que não quer que eu leia. Vencedor. Ele tá com medo de eu ler. Marcelo, o meu tá aqui já. Não, eu vou ficar de costas para não ler. Embora as minhas costas são tão bonitas. Ó, bota aqui. Você não vai escrever Rafinha? Eu vou escrever Rafinha, calma aí. Tem que escrever Rafinha. Rafinha. Pim, pim, pim. Nossa, tua letra é horrível, não dá pra ler. Rafinha, tá aqui, ó. Meu nome, Rafinha. Rafinha. Olha aqui. Tá anotado. 2 metros e 2. Marcelo Mestre, fica com os envelopes. Então, eu estou aqui com os 3 envelopes que na semana passada a gente escreveu e a gente descobriu uma coisa. Primeiro, que são 3 semi-analfabetos. É. Isso é a primeira coisa que a gente descobriu. Eu já tinha reparado no dia que vocês escreveram isso. É. Vamos lá ver. O Jacquin, isso aqui é Jacquin. Parece que está escrito cadeira, mas é Jacquin. Isso aqui. O que, que o Jacquin colocou aqui? Vamos ver quem será o campeão para Jacquin. Abre você, Paola. Obrigada. Posso falar? Pode falar. A Paola vai dizer quem que ele previu que fosse campeão. Ah. Quem? Nada mais cara de mim. Que ele colocou? Jacquin! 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 Ele colocou que ele ia ser campeão. Olha que mangolão! Moi! Ele botou. Ok. Espera. Tem duas opções: tua Maia ou eu? A minha mãe. Então eu botei eu. Jacquin, minha mãe morreu, Jacquin. 150 pontos. Jacquin, minha mãe morreu. Mas tudo bem, tá no céu. Mentira, ela não tá lá. Não vou chorar agora. Mãe, a senhora não morreu. Muito. Eu espero que não, porque a gente tá 2 horas aqui. Tá. Eu não... Cuidado, mamãe, tá? Quem que escreveu esse? Olha só. Deixa eu ler. O Fogaça falou que quem ia ganhar. Fogaça. Elisa. Falou Elisa! E eu falei... quem que ia ganhar? Elisa. Olha! Eu quero fazer um protesto, porque esses envelopes eram para estar na minha jurisprudência, não era para estar aí, mas você é tirou aqui escondido e não. Levou para eu. Tudo bem, depois você pega esse troféu. Mas, Marcelo, eles ganham prêmios. O Jacquin vai ganhar um prêmio muito especial que a gente guardou para ele, que é uma gramática francês-português, para ele finalmente aprender a falar. Beijo. Esse é o nosso presente para você. Muito bom pra temporada 2. Oh. Muito obrigado. Que aí eles não precisam por embaixo. O Fogaça, o presente do Fogaça é isso aqui, ó. Dá um balão pra ele, porque é o seguinte: o Fogaça tem uma voz muito grossa, muito máscula. Vai lá, amor. Então o que a gente vai fazer é dizer: foi um prazer trabalhar no Masterchef com voz de Pato Donald. Eu vou primeiro pra ver como é que fica. Foi um prazer maravilhoso participar deste programa. Obrigado, Brasil! Obrigado, obrigado, Brasil! Fogaça! Você, com a voz de Mike Tyson. Nunca fiz isso. Vai. Tudo. Vai. Até tudo, fundo branco. Vai. Eu não sei o que... Silêncio! Vai. Vão se fuder. Senhoras e senhores, uma salva de palmas para essa turma! Estamos com a Agora é Tarde, hoje ao vivo na final do Masterchef. Obrigado a toda a galera que interagiu pelo hashtag Masterchef no AET. Deixa eu ler um recadinho que está escrito ali rapidinho. A Elisa foi tão espetacular que tô até sem palavras. Você mereceu, Elisa. Ah, os xingamentos vocês não colocam, né? É, quando eu tava falando ali, o pessoal xingando. Não, uma salva de palmas para toda a equipe do Masterchef, foi muito legal. Parabéns pra vocês, viu, tá? Mas olha só, Gustavo, nosso garçom, vem trazer um presente final. Sim, senhor João. Senhor João. Vira aqui. Isso aqui é um presente especial para os nossos Masterchefs. Segura aqui, ó, Gustavo. Eu quero revelar. Olha só, o nosso tatu da Ilha da Fantasia trouxe aqui pra gente. Dá uma olhadinha nisso aqui, é um presente pra cada um dos nossos chefs que foram parceiros da gente o tempo inteiro. São os bonequinhos de cada um. Mini chefs. Leva aqui, garçom.
fora daqui, cara. Deixa eu agradecer muito a parceria de vocês três. Legal. Também. Que foram parceiros nossos desde o começo dessa história toda. Obrigado, viu, querido? Isso tá aí na mesa? Isso aqui a gente comprou em Osasco. É. Pagamos 12 reais. 12 reais. Agradecer também a Band por permitir a gente fazer esse programa ao vivo hoje, muito especial mesmo pra gente. A gente é o primeiro talk show ao vivo, é Marcelo. É verdade. Ah, tem... eu tô me sentindo orgulhoso. Eu tô feliz. E pra acabar, porque hoje a noite vai longe com essa galera toda, com vocês, a Bojan Reusnets. Obrigado, gente. Um beijo, um brinde. Todo mundo tá brindando. We'll be right back.